Amados de Deus e queridos irmãos, estamos aqui para mais uma transmissão ao vivo. E eu quero dizer para você que não me conhece, eu sou o bispo Alfredo Paulo, estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos e tenho denunciado as farsas, a hipocrisia da instituição, ou seja, da cúpula, né, da instituição Igreja Universal do Reino de Deus. Principalmente a fogueira santa, que é a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo para arrancar dinheiro e passar para as empresas dele, dos bispos e familiares. Bom, eu quero falar dos testemunhos. Normalmente as pessoas dizem assim, mas por que acontecem testemunhos na fogueira santa de Israel? Bom, deixe-me falar uma coisa para você. Comece a analisar. Comece a ver. Você já reparou que na sua igreja não tem testemunho? Os testemunhos, eles vêm de outras igrejas, de outros estados, e na maioria das vezes os testemunhos são passados por vídeos. A pessoa não está lá. Então, aquele mesmo testemunho é passado em vários lugares, porque são vídeos. Então, é o mesmo testemunho. É o mesmo testemunho. E muitas vezes esses testemunhos, eles são de pessoas que trabalham, prestam serviço para a própria instituição Igreja Universal do Reino de Deus e depois vão lá e dão os testemunhos. Por exemplo, uma pessoa que fazia uniformes para os obreiros. Então ela fecha um contrato que vai fazer uniformes para os obreiros. Depois ela vai lá e dá o testemunho de que fechou um grande contrato. Por exemplo, o empreiteiro que fechou um contrato para construir uma igreja, um templo, depois vai lá e dá um testemunho. Sem falar nas pessoas que dão testemunhos forçados. Por exemplo, a pessoa comprou um carro para pagar em várias prestações, ou uma casa para pagar em várias prestações. Depois vai lá e dá o testemunho de que conseguiu a casa, de que conseguiu o carro. Ou que negociou a sua dívida e vai lá e dá o testemunho que pagou a sua dívida. Então, os testemunhos são assim. Repara, procure aí na sua igreja testemunhos de pessoas que ficaram ricas, de pessoas que ficaram milionárias, como dizem, por exemplo, como diz o Formigoni. É porque não teve ainda pessoas para ir lá com uma Bíblia e dizer assim, come a Bíblia agora. Come a Bíblia, porque eu dei o meu carro e não recebi nada. As pessoas deveriam ter coragem para fazer isso. E além do mais, por exemplo, vamos supor, 200 mil pessoas participam da Fogueira Santa. É claro, evidente, que dentre essas 200 mil pessoas, uma ou outra vai acontecer alguma coisa de bom na vida dela. E aí eles vão pegar essa pessoa e vão atribuir o que aconteceu de bom na vida dessa pessoa, ou seja, ganhou uma causa na justiça, abriu uma porta de emprego, vão atribuir isso ao sacrifício da Fogueira Santa. Mas, na verdade, é como jogar na loteria. 200 mil pessoas jogam.
Então uma ganha. Isso não quer dizer que jogar na loteria seja bom. Então, e sem falar nos testemunhos forçados. Nos testemunhos forçados. Eu vou colocar para você, vou ver se eu consigo aqui, colocar para você alguns vídeos aqui do YouTube, do Júlio Freitas. Vou ver se eu consigo aqui colocar para vocês, para você ter uma ideia do que é um testemunho forçado, do que seria um testemunho forçado. Vamos colocar esse aqui, esse primeiro aqui, onde ele fala da gente. Ele fala de mim e de outros. Na Igreja Universal, quando um pastor adultera, mente, rouba, faz sem vergonhice, ele é removido do altar. Ele volta para o fim da fila. Vai ter que se libertar sexta-feira. Vai ter que começar tudo de novo, se batizar nas águas. Eu não quero, eu não aceito. A exemplo do Alfredo, do Robson, do Fernandes e de tantos outros que vocês conheceram aqui e que pareciam homens de Deus, né? Impondo a voz. Deus sabe quem é quem. Ele conhece os corações. Ele sonda os pensamentos. Ele não precisa disso aqui. É isso aqui que precisa dele. Vocês percebem? Mas tem gente que não se enxerga. Bom, e literalmente tem que ver a lepra consumindo o seu ser para se colocar no seu lugar. Cuidado. Ele diz aqui que Deus sabe quem é quem. Vamos ver aqui uma outra pregação dele, do bispo Júlio Freitas. Né? Vamos ver essa aqui agora, também lá em Portugal. Vamos dar o play aqui. Veja, o justo, a pessoa que é justa, a pessoa que pratica a justiça, a pessoa que tem a sua consciência limpa e o seu coração limpo, porque tem gente aqui que tem a consciência limpa, mas o coração está sujo, com mágoas, com ressentimentos, com dúvidas, com inveja, com ciúmes, ou com um inimigo que muita gente desconhece. Como é o nome dele mesmo? Autocomiseração. Coitadinha de mim, coitadinha de mim. Enquanto você fala coitadinha de mim, o diabo aplaude a você. É verdade, você é um pobre coitado. O seu Deus tão grande, tão maravilhoso, ele fez tudo por você e você tá aí, coitadinha de mim, coitadinha de mim. Muito bem. Esse aí, então, mais um vídeo, né, do bispo Júlio Freitas. Muito bem. Agora eu vou colocar um outro vídeo dele com a Viviane, falando a respeito de um testemunho da Fogueira Santa de Israel. Eles dando o testemunho da Fogueira Santa de Israel. Depois eu vou explicar esse testemunho deles. Vou explicar esse testemunho deles. Mas deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Então, já dividimos aqui a tela. Vou dar aqui o play. Jesus falou que mais bem-aventurado é aquele que tira uma criança do mundo do que aqueles que trazem uma criança ao mundo. Então, a gente decidiu, de comum acordo, ao invés de trazermos filhos a este mundo, adotar. E a gente adotou a Vera e o Luiz, que não nos arrependemos. Mas, infelizmente, depois de anos, você pode falar, Viviane, não nos deram a guarda das crianças. O juiz decidiu não nos dar a guarda e dar para uma outra família. Infelizmente. E pessoas se aproveitaram disso. E a gente sofreu um inferno. Porque imagine você, eu falo de coração e falei para a Viviane, e ela sabe disso. Se as crianças tivessem falecido, eu não teria sofrido tanto como sofri com aquela separação. Não era ser egoísta,
As crianças estavam adaptadas com a gente, cresceram com a gente, já sabia quem era o pai, referencial, já sabia quem é a mãe, de repente tirado e dado para uma outra família. Quem é você? Sou seu pai. E você? Sou sua mãe. Imagina a confusão na cabeça dessas crianças. Não é verdade? Eu me colocava no lugar delas. Eu tentava me colocar. A gente viveu o inferno. E não foi 1 ano nem 2 anos, foram 1,5 décadas. E a gente está no altar para dar a vida pelas pessoas, não para sofrer os nossos problemas pessoais. Mas naquele momento eu me sentia mais aflita naquele momento, porque parecia que parecia que eu era mais o diabo falando que o próprio Deus, não é? Quando você perde, você teve alguma experiência em perder, você sente muito. E só depois que eu entrei, quando teve uma campanha na igreja, a gente estava numa igreja menor, e eu entrei no altar e eu tinha um envelope. E nesse envelope, eu falei para Deus que eu não sabia o que eu ia dar. E eu falei assim, olha, Senhor, você está vendo que esse envelope aqui está vazio? E eu entrei, era um santuário, né? E eu estava aflita porque eu não tinha vontade de fazer esse pedido. Eu não queria pedir a Deus que tirasse essa vontade de dedicar aquilo a Deus, porque é como se nunca ia sair aquela dor. Aquela dor ia permanecer toda a minha vida. Quer dizer, eu estava destinada, na minha cabeça, eu estava destinada a ser uma pessoa triste o resto da minha vida. Porque era muito cruel a dor que eu tinha. E eu não sei, eu lembro que eu chorava muito no altar. Chorava. E toda vez que eu penso nisso, eu choro. E quando eu olhei para o obreiro, eu lembrei assim, as pessoas, o povo da igreja está esperando por mim, e eu sou egoísta. Eu que estou no altar não tenho direito de olhar para mim, para essa dor. E eu falei, eu saí, eu fui para o meu assento e chorando mais. Uma guerra, né? Você vê, a gente estava com um problema gravíssimo. A gente não parou, a gente não pôde parar, a gente não pode parar. Mas foi no altar. Foi no altar que foi resolvido. No altar que eu fui resolvida. Eu falo de mim, eu fui resolvida aqui no altar. E eu também. Eu sacrifiquei em prol de ganhar. Eu vou gerar almas, eu vou dar vida por servir a Deus. E olha, eu não me arrependo daquele dia. A partir daquele dia, aquela dor que era impossível se sair, saiu. Eu já não sentia mais aquela dor. Então, quando eu decidi isso, eu defini a minha vida no altar, servir a Deus, ele se responsabilizou em arrancar a minha dor. Depois de um tempo, eu fui perceber que eu já não era a mesma pessoa. Eu estava forte. Aquilo saiu, aquilo que era impossível, era impossível. O melhor de tudo. É que os nossos filhos, depois de grandes, vieram a nos buscar. A Vera. Muito bem. Então, esse é o testemunho do bispo Júlio Freitas e da Viviane Freitas. Mas a história não é essa. A história não é essa. Sabe qual é a história? Vou contar para você. A história é o seguinte. Em Portugal, havia um lar de crianças, que a Igreja Universal do Reino de Deus, a cúpula da Igreja Universal do Reino de Deus, tomava conta. Esse lar foi fechado recentemente, porque o bispo Macedo, já na minha época, em Portugal, achava ruim ter que tirar de 30 a 50 mil euros por mês para manter o lar das crianças. Numa oferta, numa arrecadação de 3,5 milhões de euros,
ele achava de 30 a 50 mil euros muito para tirar da igreja e ajudar o lar. Porque obra social, a Igreja Universal do Reino de Deus é zero. Muito bem. Eu não quero aqui, de forma alguma, usar das crianças, dos rapazes, até porque eu tenho um filho também adotado. O Lucas é adotado. Mas o que a cúpula da Igreja Universal do Reino de Deus fez em Portugal? Porque tomava conta do lar, fez as adoções, não seguindo os trâmites devidos, ludibriando a lei. Você pode ver que os filhos desses bispos são portugueses. Veja, do João Luiz Urbaneja, Romualdo, Renato Cardoso, Viviane e Júlio. Todos portugueses adotados. O Júlio Freitas e a Viviane, eles não tinham idade suficiente para fazer a adoção. Porque a adoção em Portugal, o casal tem que ter 25 anos, cada pessoa tem que ter 25 anos. E eles não tinham. Então, uma senhora que era secretária do Bispo Macedo, Alice, o nome dela Alice, adotou as crianças legalmente. Mas as crianças iriam viver com o Júlio e com a Vivi. E houve essa senhora chamada Alice, ela era braço direito do Bispo Macedo. Braço direito do Bispo Macedo. Inclusive, ela e a família vivem hoje nos Estados Unidos. Só que houve problemas, e essa família saiu da instituição e resolveu então ficar com as crianças. Porque ela que havia adotado. Ela que havia adotado. Então, a história é essa. E depois que as crianças se tornaram maiores de idade, aí sim as crianças fizeram a opção de ir viver com o Romualdo, viver com a Vivi e o Júlio. Tudo bem, é o direito deles. Então, quando eles falam aí que o juiz não quis dar guarda, eles não tinham. Diga, Júlio Freitas, que é mentira. Abram a história do lar das crianças em Portugal. Exponha, Bispo Júlio Freitas, como você falou aí no vídeo, o meu nome, o nome do Fernandes, do Robson. Conte a história verdadeira da adoção das crianças. Conte. Agora você usa isso como testemunho de fogueira santa de Israel? Testemunho de fogueira santa de Israel? Ou mais uma farsa? Ou mais uma forma de enganar e ludibriar as pessoas? Você de Portugal, tanto ouviu aí o Bispo Júlio Freitas denegrir a minha imagem, fazer folhetos com imagens montadas a respeito de mim, falando de alcoolismo, falando de pornografia, prostituição,
Esse é o caráter do Júlio Freitas. Esse é o caráter dele. Peça a ele para contar a história da adoção e peça ao Bispo Macedo para dizer por que fechou o Lar das Crianças em Portugal. Por que não existe mais? Sabe por quê? Porque tem muitas coisas escondidas aí. E se a justiça buscar, vai encontrar. Vai encontrar a história dessas adoções. E porque não dava lucro, né, Bispo Macedo? Não dava lucro, né? Pelo contrário, tinha que sair dinheiro da instituição. Então, você obreiro, obreira, evangelista, você membro, você até pastor, bispo, tem muitas coisas que você não sabe. Muitas coisas. E não adianta mandar mensagens para mim dizendo, bispo, para de falar, para de falar. Eu não vou deixar de falar e de denunciar essa hipocrisia. Porque depois aparece lá com o cabelinho arrumado, com a gravata combinando com o lencinho, né? Se fazendo passar por homem de Deus. E querendo denegrir a imagem dos outros. Quando, na verdade, nem argumentos bíblicos eles têm. Você veja que no começo do testemunho ele diz assim, Jesus disse que é melhor tirar uma criança do mundo do que colocar. Aonde que Jesus disse isso? Onde está escrito isso? Eles deturpam tudo. É porque ele é a favor do aborto que ele diz isso. Então esses são os testemunhos da fogueira santa de Israel, a galinha dos ovos de ouro do bispo Macedo e da sua família. Continuaremos denunciando a hipocrisia e orando pelos inocentes. Que Deus continue abençoando a todos. Um forte abraço. Vamos em frente. Deveriam ter coragem para fazer isso. E além do mais, por exemplo, vamos supor, 200 mil pessoas participam da Fogueira Santa. É claro, evidente, que dentre essas 200 mil pessoas, uma ou outra vai acontecer alguma coisa de bom na vida dela. E aí eles vão pegar essa pessoa e vão atribuir o que aconteceu de bom na vida dessa pessoa, ou seja, ganhou uma causa na justiça, abriu uma porta de emprego, vão atribuir isso ao sacrifício da Fogueira Santa. Mas, na verdade, é como jogar na loteria. 200 mil pessoas jogam. Então, uma ganha. Isso não quer dizer que jogar na loteria seja bom. Então, e sem falar nos testemunhos forçados. Nos testemunhos forçados. Eu vou colocar para você, vou ver se eu consigo aqui, colocar para você alguns vídeos aqui do YouTube do Júlio Freitas. Vou ver se eu consigo aqui colocar para vocês, para você ter uma ideia do que é um testemunho forçado, do que seria um testemunho forçado. Vamos colocar esse aqui, esse primeiro aqui,
onde ele fala da gente. Ele fala de mim e de outros. Na Igreja Universal, quando um pastor adultera, mente, rouba, faz sem vergonhice, ele é removido do altar. Ele volta para o fim da fila. Vai ter que se libertar sexta-feira. Vai ter que começar tudo de novo, se batizar nas águas. Eu não quero, não aceito. A exemplo do Alfredo, do Robson, do Fernandes e de tantos outros que vocês conheceram aqui e que pareciam homens de Deus, né? Impondo a voz. Deus sabe quem é quem. Ele conhece os corações. Ele sonda os pensamentos. E ele não precisa disso aqui. É isso aqui que precisa dele. Vocês percebem? Mas tem gente que não se enxerga. Bom, E literalmente tem que ver a lepra consumindo o seu ser para se colocar no seu lugar. Cuidado. Ele diz aqui que Deus sabe quem é quem. Vamos ver aqui uma outra pregação dele, do bispo Júlio Freitas, né? Vamos ver essa aqui agora, também lá em Portugal. Vamos dar o play aqui. Veja, o justo, a pessoa que é justa, a pessoa que pratica a justiça, a pessoa que tem a sua consciência limpa e o seu coração limpo, porque tem gente aqui que tem a consciência limpa, mas o coração está sujo, com mágoas, com ressentimentos, com dúvidas, com inveja, com ciúmes, ou com um inimigo que muita gente desconhece. Como é o nome dele mesmo? Autocomiseração. Coitadinha de mim, coitadinha de mim. E quando você fala coitadinha de mim, o diabo aplaude a você. É verdade, você é um pobre coitado. O seu Deus tão grande, tão maravilhoso, ele fez tudo por você e você tá aí, coitadinha de mim, coitadinha de mim. Muito bem. Esse aí, então, mais um vídeo, né, do bispo Júlio Freitas. Muito bem. Agora eu vou colocar um outro vídeo dele com a Viviane, falando a respeito de um testemunho da Fogueira Santa de Israel. Eles dando o testemunho da Fogueira Santa de Israel. Depois eu vou explicar esse testemunho deles. Vou explicar esse testemunho deles. Mas deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Então, já dividimos aqui a tela. Vou dar aqui o play. Jesus falou que mais bem-aventurado é aquele que tira uma criança do mundo do que aqueles que trazem uma criança ao mundo. Então, a gente decidiu, de comum acordo, ao invés de trazermos filhos a este mundo, adotar. E a gente adotou a Vera e o Luiz, que não nos arrependemos. Mas, infelizmente, depois de anos, você pode falar, Viviane, não nos deram a guarda das crianças. O juiz decidiu não nos dar a guarda e dar para uma outra família. Infelizmente. E pessoas se aproveitaram disso. E a gente sofreu um inferno. Porque imagine você, eu falo de coração e falei para a Viviane, e ela sabe disso. Se as crianças tivessem falecido, eu não teria sofrido tanto como sofri com aquela separação. Não era ser egoísta. As crianças estavam adaptadas com a gente, cresceram com a gente, já sabia quem era o pai, referencial, já sabia quem é a mãe, de repente tirado e dado para uma outra família. Quem é você? Sou seu pai. Eu e você? Sou sua mãe. Imagina a confusão na cabeça dessas crianças. Não é verdade? Eu me colocava no lugar delas. Eu tentava me colocar. A gente viveu o inferno. E não foi 1 ano nem 2 anos. Foram 1 década e meia. E a gente está no altar para dar a vida pelas pessoas, não para sofrer os nossos problemas pessoais. Mas naquele momento eu me sentia mais aflita naquele momento, porque parecia que parecia que eu era mais o diabo falando que o próprio Deus, não é? Quando você perde
você teve alguma experiência em perder, você sente muito. E só depois que eu entrei, quando teve uma campanha na igreja, a gente estava numa igreja menor, e eu entrei no altar e eu tinha um envelope. E nesse envelope, eu falei para Deus que eu não sabia o que eu ia dar. E eu falei assim, olha, Senhor, o Senhor tá vendo que esse envelope aqui tá vazio? E eu entrei, era um santuário, né? E eu tava aflita porque eu não tinha vontade de fazer esse pedido. Eu não queria pedir a Deus que tirasse essa vontade de dedicar aquilo a Deus, porque é como se nunca ia sair aquela dor ia permanecer toda a minha vida, quer dizer, eu estava destinada, na minha cabeça, eu estava destinada a ser uma pessoa triste o resto da minha vida, porque era muito cruel a dor que eu tinha. E eu não sei, eu lembro que eu chorava muito no altar, chorava. E toda vez que eu penso nisso, eu choro. E quando eu olhei para o obreiro, eu lembrei assim, as pessoas, o povo da igreja está esperando por mim, e eu sou egoísta. Eu que estou no altar não tenho direito de olhar para mim, para essa dor. E eu falei, eu saí, eu fui para o meu assento e chorando mais. Uma guerra, né? Você vê, a gente estava com um problema gravíssimo. A gente não parou, a gente não pôde parar, a gente não pode parar. Mas foi no altar. Foi no altar que foi resolvido. No altar que eu fui resolvida, eu falo de mim, eu fui resolvida aqui no altar. E eu também. Eu sacrifiquei em prol de ganhar, eu vou gerar almas, eu vou dar vida por servir a Deus. E olha, eu não me arrependo daquele dia. A partir daquele dia, aquela dor que era impossível você sair, saiu. Eu já não sentia mais aquela dor. Então, quando eu decidi isso, eu defini a minha vida no altar, servir a Deus, ele se responsabilizou em arrancar a minha dor. Depois de um tempo, eu fui perceber que eu já não era a mesma pessoa. Eu estava forte. Aquilo saiu, aquilo que era impossível, O melhor de tudo. É que os nossos filhos, depois de grandes, vieram a nos buscar. A Vera. Muito bem. Então, esse é o testemunho do bispo Júlio Freitas e da Viviane Freitas. Mas a história não é essa. A história não é essa. Sabe qual é a história? Vou contar para você. A história é o seguinte. Em Portugal, havia um lar de crianças, que a Igreja Universal do Reino de Deus, a cúpula da Igreja Universal do Reino de Deus, tomava conta. Esse lar foi fechado recentemente, porque o Bispo Macedo, já na minha época, em Portugal, achava ruim ter que tirar de 30 a 50 mil euros por mês para manter o lar das crianças. Numa oferta, numa arrecadação de 3,5 milhões de euros, ele achava de 30 a 50 mil euros muito para tirar da igreja e ajudar o lar. Porque obra social, a Igreja Universal do Reino de Deus é zero. Muito bem. Eu não quero aqui, de forma alguma, usar das crianças, dos rapazes, até porque eu tenho um filho também adotado. O Lucas é adotado. Mas o que a cúpula da Igreja Universal do Reino de Deus fez em Portugal? Porque tomava conta do lar, fez as adoções, não seguindo os trâmites devidos.
ludibriando a lei. Você pode ver que os filhos desses bispos são portugueses. Veja, do João Luiz Urbaneja, Romualdo, Renato Cardoso, Viviane e Júlio. Todos portugueses adotados. O Júlio Freitas e a Viviane, eles não tinham idade suficiente para fazer a adoção. Porque a adoção em Portugal, o casal tem que ter 25 anos, cada pessoa tem que ter 25 anos. E eles não tinham. Então, uma senhora que era secretária do Bispo Macedo, Alice, o nome dela Alice, adotou as crianças legalmente. Mas as crianças iriam viver com o Júlio e com a Vivi. E houve essa senhora chamada Alice, ela era braço direito do Bispo Macedo. Braço direito do Bispo Macedo. Inclusive, ela e a família vivem hoje nos Estados Unidos. Só que houve problemas e essa família saiu da instituição e resolveu então ficar com as crianças. Porque ela que havia adotado. Ela que havia adotado. Então, a história é essa. E depois que as crianças se tornaram maiores de idade, aí sim as crianças fizeram a opção de ir viver com o Romualdo, viver com a Vivi e o Júlio. Tudo bem, é o direito deles. Então, quando eles falam aí que o juiz não quis dar guarda, eles não tinham. Diga, Júlio Freitas, que é mentira. Abram a história do lar das crianças em Portugal. Exponha, Bispo Júlio Freitas, como você falou aí no vídeo, o meu nome, o nome do Fernandes, do Robson. Conte a história verdadeira da adoção das crianças. Conte. Agora você usa isso como testemunho de fogueira santa de Israel? Testemunho de fogueira santa de Israel? Ou mais uma farsa? Ou mais uma forma de enganar e ludibriar as pessoas? Você de Portugal, tanto ouviu aí o Bispo Júlio Freitas denegrir a minha imagem, fazer folhetos com imagens montadas a respeito de mim, falando de alcoolismo, falando de pornografia, prostituição. Esse é o caráter do Júlio Freitas. Esse é o caráter dele. Peça a ele para contar a história da adoção e peça ao Bispo Macedo para dizer por que fechou o lar das crianças em Portugal. Por que não existe mais? Sabe por quê? Porque tem muitas coisas escondidas aí. E se a justiça buscar, vai encontrar. Vai encontrar a história dessas adoções. E por que não dava lucro, né, Bispo Macedo?
Amados de Deus e queridos irmãos, estamos aqui para mais uma transmissão ao vivo. E eu quero dizer para você que não me conhece, eu sou o Bispo Alfredo Paulo, estive na instituição Igreja Universal do Reino de Deus por mais de 30 anos e tenho denunciado as farsas, a hipocrisia da instituição, ou seja, da cúpula, né, da instituição Igreja Universal do Reino de Deus. Principalmente a fogueira santa, que é a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo para arrancar dinheiro e passar para as empresas dele, dos bispos e familiares. Bom, eu quero falar dos testemunhos. Normalmente as pessoas dizem assim, mas por que acontecem testemunhos na fogueira santa de Israel? Bom, deixe-me falar uma coisa para você. Comece a analisar. Comece a ver. Você já reparou que na sua igreja não tem testemunho? Os testemunhos, eles vêm de outras igrejas, de outros estados, e na maioria das vezes, os testemunhos são passados por vídeos. A pessoa não está lá. Então, aquele mesmo testemunho é passado em vários lugares, porque são vídeos. Então, é o mesmo testemunho. É o mesmo testemunho. E muitas vezes esses testemunhos, eles são de pessoas que trabalham, prestam serviço para a própria instituição Igreja Universal do Reino de Deus e depois vão lá e dão os testemunhos. Por exemplo, uma pessoa que fazia uniformes para os obreiros. Então ela fecha um contrato que vai fazer uniformes para os obreiros. Depois ela vai lá e dá o testemunho de que fechou um grande contrato. Por exemplo, o empreiteiro que fechou um contrato para construir uma igreja, um templo, depois vai lá e dá um testemunho. Sem falar nas pessoas que dão testemunhos forçados. Por exemplo, a pessoa comprou um carro para pagar em várias prestações, ou uma casa para pagar em várias prestações. Depois vai lá e dá o testemunho de que conseguiu a casa e de que conseguiu o carro. Ou que negociou a sua dívida e vai lá e dá o testemunho que pagou a sua dívida. Então, os testemunhos são assim. Repara, procure aí na sua igreja testemunhos de pessoas que ficaram ricas, de pessoas que ficaram milionárias, como dizem, por exemplo, como diz o Formigoni. É porque não teve ainda pessoas para ir lá com uma Bíblia e dizer assim, come a Bíblia agora. Come a Bíblia, porque eu dei o meu carro e não recebi nada. As pessoas